Beleza, gente? Tudo bem com vocês? Lê Santana falando aqui. Eu quero começar esse vídeo mandando dois abraços. Um para o meu aluno Joevan e outro para o meu aluno também, Bruno, que os dois foram papais agora nesse mês de dezembro e são dois caras super gente boa. Eu desejo tudo de melhor para vocês, vocês merecem tudo de bom. Tenho certeza que esses bebezinhos que chegaram aí serão muito bem-vindos, muito bem tratados e muito felizes. Beleza? Galera, o sentido desse vídeo aqui hoje é o seguinte: eu falei um montão de coisas no vídeo anterior sobre notas-alvo e eu espero que tenha esclarecido para vocês, pelo menos de um ponto de vista teórico, como que a gente deve pensar, lembrando que o sentido dessa série, Psique da Improvisação, é justamente isso: o que pensar ao longo da improvisação, como raciocinar a improvisação. E no último vídeo eu expliquei para vocês algumas coisas que é legal a gente ter em mente para a gente arrematar melhor as nossas frases, concluir melhor o nosso fraseado durante a improvisação. Nesse vídeo aqui eu vou dar um exemplo prático de uma ideia do vídeo anterior, e o vídeo seguinte, esse daqui, vai ser uma espécie de continuação também. Eu vou dar um exemplo um pouco mais complexo. Antes da gente começar esse rolê, eu quero te convidar para conhecer a nossa plataforma de vídeos exclusivos, o nosso curso chamado Harmonia com Consciência, que é no www.canaljoaobemol.com. Nessa plataforma de curso a gente tem aulas de harmonia mais básicas, para você que ainda tem dificuldade em entender o conteúdo aqui do YouTube, que é mais complexo. Princípios básicos da harmonia eu estou tratando lá, e lá também vão rolar reharmonizações, desarmonizações, análises harmônicas, aulas de harmonia mais avançadas, e lá fica mais fácil da galera ter um tete-a-tete comigo, né? A gente vai fazer lives periodicamente, inclusive a primeira live é nessa quinta-feira. Se você estiver interessado, é só entrar lá no www.canaljoaobemol.com. Você vai ver lá três opções de pagamento para você aderir esse curso, sabe? Um deles é R$15 por mês, e esse é o mais caro de todos. A outra opção é R$84 por semestre, que dá menos que 15 por mês. A outra opção é R$162 por ano, que dá ainda menos. Então eu espero que todo mundo lá, tenha certeza que vocês vão curtir bastante o conteúdo. Peço também para você curtir esse vídeo, compartilhar também. Se não for inscrito, se inscreve aí no canal. Segura suas tetas aí que já vai começar mais um Psique da Improvisação aqui no João Bemol. Gente, é o seguinte: os dois últimos vídeos dessa série, eu falei sobre um conceito chamado nota-alvo. Num deles eu falei sobre a possibilidade da gente combinar o recurso do cromatismo com as notas-alvo e considerar como nota-alvo simplesmente as notas dos acordes mesmo da harmonia. Aí no vídeo seguinte a gente se aprofundou um pouco mais nessa ideia. Eu conversei um pouquinho mais sobre o que vem a ser uma nota-alvo, como que a gente diferencia ela, quais notas são legais para a gente escolher como nota-alvo, e esse é o papo do vídeo de hoje. Uma das opções que eu listei no vídeo passado seria a gente considerar apenas a terça e a sétima dos acordes e mirar nelas como notas-alvo. Considera o seguinte: você tem um caminho, um percurso, né, que seriam as escalas, os arpejos, né, que seria o fraseado de maneira geral, e esse fraseado te leva a um determinado destino, que é uma nota que arremata a frase. Essa nota é a nota-alvo. E repetindo, no vídeo anterior eu dei como primeira opção a gente considerar a terça e a sétima do acorde do momento ali que você resolver arrematar a sua frase como nota-alvo. Aí vamos considerar uns detalhes. Um acorde pode ser maior com sétima maior, nesse caso você vai mirar na terça maior e na sétima maior do acorde. Pode ser maior com sétima menor, nesse caso você vai mirar na terça maior e na sétima menor. Pode ser menor com sétima maior, e nesse caso você vai mirar, obviamente, na terça menor e na sétima maior. E pode ser menor com sétima menor, e aí você vai mirar na terça menor e na sétima menor. O exercício que eu vou te propor nesse vídeo de hoje aqui seria eliminar as notas do percurso e trabalhar apenas com as notas-alvo. Isso é uma maneira para você que está ingressando ao raciocínio da improvisação de separar os problemas que você tem para resolver. Um dos problemas mais importantes que você tem para resolver é a nota de chegada, a nota-alvo. Então a gente vai tirar da jogada o percurso e trabalhar apenas com notas-alvo nesse vídeo aqui. A brincadeira vai ser assim: eu vou propor uma progressão harmônica aqui, e essa progressão é aleatória, cara. Você pode pegar canções de bossa nova, de MPB, de jazz, fazer exatamente o mesmo exercício dessa aula de hoje. Primeira coisa que a gente vai fazer é escolher um motivo rítmico, e esse motivo vai ser esse daqui, ó. Só isso. Pá, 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 pá. Pá, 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 pá.
Seria um padrãozinho de duas colcheias e uma colcheia de pausa. Papá, e papá, e papá, e papá. Aí depois uma pausa um pouco maior. Só que você vai tocar duas notinhas na sétima, papá na sétima e duas notinhas na terça. Papá na terça depois. Então fica assim, ó. Até aí tá tranquilinho, né? O acorde que eu fiz aqui foi um Mi com sétima maior. E o que vai acontecer agora é que eu vou te dar uma progressão de acordes e você vai fazer exatamente a mesma coisa. Sétima, sétima, terça, terça, pegando a sétima, sétima, terça, terça de cada um dos acordes. Então, só duas considerações aqui antes da gente botar a mão na massa é o seguinte. A terça e a sétima, elas atuam meio que como parte do DNA de cada um dos acordes. A identificação dos acordes fica até certo ponto bem evidenciada se você pegar a terça e a sétima. Então, se você for improvisar com uma banda, uma boa maneira de você não dar a bola fora é você ter esse raciocínio de mirar na terça e na sétima. Você não vai dar notas tão óbvias como fica caindo na tônica de cada um dos acordes e também você reduz o risco de viajar na maionese. E a outra consideração é o seguinte, quando você pega a sétima de um acorde, você pode pegar a terça tanto para cima quanto para baixo. Por exemplo, esse aqui é um Mi com sétima maior. Aí eu faço Ré sustenido, que é a sétima maior. Eu posso pegar a terça dele aqui e posso pegar a terça dele aqui. A princípio, eu vou sugerir que você trabalhe livremente nesse sentido, né? De ir para um lado ou para outro, de acordo com o que você sentir vontade. Mas à medida que você começa a pensar em construção de frases, às vezes é legal você pensar em aproximação, você ir para o que tiver mais perto ali. Você deu a terça de um acorde, está na hora de trocar. Aí você procura a sétima do próximo acorde para o lado que ela tiver mais próxima. Isso ajuda a sua frase a não ficar toda picotada, né? Bom, então vamos lá. Vou fazer uma progressão aqui qualquer, só para vocês entenderem como isso aí deve soar. Aí depois eu deixo aqui na tela algumas progressões para você fazer esse mesmo exercício aí. Então bora lá. Espero que tenha dado para vocês entenderem aqui. Eu fiz sem tratar mesmo o áudio, só rapidinho aqui. Ao longo que os acordes foram trocando, acaba que naturalmente a gente precisa ir mexendo um pouquinho na célula rítmica, né? Isso tem até nome que eu não sei quem deu, que é algo como variação do motivo dado. Mas o importante aqui é que esse pam pam pom pom pim pim pom pom caíram sempre na terça ou na sétima de cada um dos acordes que vocês viram passando aí na harmonia. Esse é um super exercício que isola muito bem essa questão da gente raciocinar as notas-alvo sem ficar preocupado com o percurso. A gente já deixa essa parte certa, começa a raciocinar mais rápido essa coisa de chegar já na sétima do acorde, chegar já na terça do acorde e num passo seguinte a gente pensa em chegar nessa terça ou nessa sétima de cada um dos acordes, mas por meio de um percurso, que seriam as escalas, seriam os arpejos, enfim. Para quem está iniciando, ou mesmo nem tão iniciando assim, hein, nesse raciocínio da improvisação, é um super exercício e ele pode ser aplicado sobre a harmonia de canções famosas, Garota de Ipanema, Corcovado, Roda Viva, sei lá. Então agora eu vou deixar para vocês aqui na tela uma sequência de acordes. Se você for estudante de piano, você faça mais ou menos como eu fiz aqui. Mão esquerda harmonia, na mão direita, pam pam, pim pim, pam pam, pim pim, terça, sétima ou sétima, terça. Se o seu instrumento não lhe permitir fazer base e solo ao mesmo tempo, aí eu recomendo que você procure algum programinha de gravação ou até seu celular mesmo, o gravador do celular, grava a base e vai procurando a terça e a sétima de cada um dos acordes ali, seguindo uma célula rítmica organizada. Já é uma improvisação isso daí, hein? Então é isso aí, espero que vocês tenham gostado dessa dica. Na sequência desse vídeo, eu vou gravar um tanto mais complexo, que trata do raciocínio que reúne os conceitos das notas do percurso com as notas de chegada, né? Que são as notas-alvo. Então vocês aguardem aí que um vídeo mais complexo vem em seguida. Beleza? Volto a sugerir que você se cadastre lá na nossa plataforma de vídeos exclusivos. O nosso curso se chama Harmonia com Consciência. O mais caro que você vai pagar é R$15 por mês e está compensando bastante, pode ter certeza. Peço que você curta esse vídeo, compartilhe ele com seus colegas. Se não for inscrito, se inscreve aí no canal. E um abração para todo mundo e falou!